É, porque no dia seguinte eu ia para Rio Grande, que é a cidade de Rio Grande, e eu ia botar uma placa de atrasômetro. Placa de atrasômetro, até eu trouxe aí um, um aí, vou mostrar para vocês aqui, um atrasômetro, é, que foi um sucesso. Eu estava lá esperando alguns meses. Vou inaugurar essa obra agora, semana que vem, cidade de Rio Grande. Mas ah, não saía, não saía, não saía, não saía o alvará, que demora, às vezes demora o alvará. Vocês estão construindo agora o um negócio de vocês, né? É. Sabe como demora as coisas é, aqui no Brasil, tudo né? Demora. Todo demora. É. Né? Tem pressa. E aí, a nossa loja, nada, nada de, de, de saiu ao Eu mandei fazer uma placa de 4 por 12 essa placa aqui. Atrasômetro. A burocracia é a mãe da corrupção. E responsável pelo atraso do Brasil. Esperando. Né, quantos dias aí tem aqui 1. atrás? 1270. É? Mas tem de 5 mil dias, 6 mil dias. Aliás, vou abrir uma loja lá em Porto Alegre agora. Demorou 22 anos para conseguir um alvará. Cara, não, não dá para acreditar. Aham, mas eu conto depois. Caralho. Aí, 22 anos, Porto Alegre. Aqui, ó, essa aqui não sei se foi a de, a de dessa roupa. Aí, cara, che... muito difícil ter uma loja aqui no, no Brasil, hein? É Porra. difícil para tudo, né? Mas aí, aí eu, eu ia botar essa placa, tava pronta, ia descerá ela, ia descer lá na cidade. Aí levei essa caixa do, da roupa e disse: Eu vou inaugurar essa placa com a roupa do Capitão Brasil. Ah. Cheguei em casa, me vesti, aí tava as crianças, que eu falo, né? as crianças de 24 anos, e sentado na cama com a mãe, com a minha esposa, aí eu vim de Capitão Brasil, né? Aí eu disse: E aí, o que, que vocês acharam? Eles disseram: Meu Deus, pai, <laughs> o pai não vai usar isso. Aí a Andréia disse. Ele vai. Ele disse: olha, amanhã eu tenho que ir para a cidade de Rio Grande, vou, vou inaugurar a placa, e eu quero ir com essa roupa. A André disse, então vai. Né? E foi um sucesso. O presidente viu a, viu a live, o presidente Bolsonaro, porque é por isso que eu entrei na política como um ativista político, para acabar com essas burocracias. Né? Não existe fórmula de você fazer um país crescer esperando. 1.270 dias, 5.000 dias, 22 S... anos, um alvará para você construir. É isso isso para construir uma loja, para conseguir, para construir uma hidrelétrica para fazer uma... qualquer coisa no país. O pessoal sente em cima e foi um sucesso. E eu, eu coloquei mais algumas placas de atrasômetro e sempre eu ia com a roupa do Capitão Brasil, né? que é um herói, que é um empreendedor, um herói brasileiro lutando para acabar com a burocracia cara é, depois que você colocou a placa lá é tu sentiu que algo que deram uma atenção maior para parar olha Cala deu uma arenária. confusão danada é? olha só olha o que aconteceu é, botei a placa lá ela é, tava com um problema do ifan instituto é, que cuida das partes é de histórias, né? De preservação e tal, né? Não tinha pressa para sentava em cima. Senta em cima do. Pega o alvará, né? Pega a coisa, senta em cima, né? E esquece. Esquece. É. Esquece. É. Aí. Aí, eu, depois dessa placa, o presidente viu. O presidente viu alguém, deve ter falado para ele. E aí... Ele, numa, naquela reunião ministerial que, que andou sendo divulgado, você se lembra daquela? né? É, eu lembro, que foi o Moro, saiu, andando é. de essa Naquele dia ele, ele comentou, disse, poxa, eu soube que lá nossa cidade do Rio Grande do Sul, o Luciano tá passando trabalho é, com o um né? Aliás, nós estamos aqui para acabar com a burocracia. Naquela, naquele dia ele falou. E também lá, logo, já disseram que eu estava sendo beneficiado, né? Porque tinham encontrado um pedaço de vaso da Oxford. E dizia que era de índios. Né? Aí lá estavam fazendo uma cumba lá no terreno que nós tínhamos comprado, uhum. né? encontraram isso, a Universidade Federal fica na frente praticamente, né? e com isso, com aquele pedaço de prato lá, estava marcado lá Oxford, pararam a obra. Mas aí para a obra um mês, dois meses, três meses, quatro meses, né e nós querendo fazer loja, né? querendo empregar, querendo. E depois liberaram, né? mas foi um trabalho foi um trabalho. Então, assim, ó, eu acho que a gente tem que lutar para acabar com a burocracia, tem que ser rápido as coisas. A velocidade nossa que nós temos para trabalhar tem que ser a velocidade do governo. Não é ah, isso? Ah, com certeza. E o, que, que, o que, que aconteceu nessa de 22? Eu tô até agora chocado com isso. É, essa foi histórica. Anos. Essa foi histórica. O que, que, é, que, que eles que alegaram? É. Como que pode ligar 22 anos para qualquer é, coisa? Eu vou não. te contar a história. É assim, essa. A Van nasceu em Brusque. É, depois, a primeira filial a gente fez em Curitiba, mas em 99 a gente comprou um, um terreno lá em Porto Alegre, e eu louco para abrir uma loja lá em Porto Alegre. É, levo o projeto lá para o secretário de desenvolvimento econômico da cidade de Porto Alegre, na época era do PT, e o, o, o governador era do PT, né? era Olívio Dutra. E Raul Pontes era o prefeito. Aí eu, todo feliz da vida, terreno na Freeway com a Cis Brasil. Aí levei lá o projeto, eu e o meu arquiteto. Cheguei lá em janeiro e apresentei o projeto. Aí o, o, a, o cara lá que era do PT disse, olha, é, eu disse, olha, eu estou louco para inaugurar essa loja em outubro. Ele disse, de que ano? Eu disse, é janeiro, quero inaugurar desse ano. É, até janeiro, nós não vamos ver esse teu projeto. Ué. E vou dizer para você Tu refaz esse projeto Tira essa estátua da liberdade da, da frente Porque nós aqui somos contra os Estados Unidos não. Então, Nós não somos anti-americanos Então se, se tu deixar essa estátua na frente Nem o projeto nós vamos ver Mas se tu tirar Ele não viu que era a Casa Branca certo? Ele não conhecia os Estados Unidos né? Ele não viu que era, era a estátua da liberdade E a fachada da Casa Branca Então ele não entendeu aquilo ali E, e aí ele não viu mas a estátua tem que ser fora. Mudamos o projeto, levamos para lá. Na época, nós queríamos montar uma loja é, de 10 mil metros quadrados e gerava 200 empregos direto. Não quer saber de emprego, não quer saber de nada, tira a estátua. Demoramos três anos e nada. Não conseguimos o A última Isso conversa. É terreno com... comprado já. Todo. Aí fomos para lá é... e aí sentou eu, na época, o secretário e o meu arquiteto, que está aí até hoje. É, para testemunhar. Aí eu disse: e aí, secretário, vão liberar o alvará? Ele disse: olha, é cheio de história, porque aqui, porque aqui, porque ali, porque sempre história. O burocrata sempre vai arranjar um jeito de dizer que não dá. Né? É. Opa, a menos queria. que tu dê uma grana é... para ele. É, é, é assim, ó. É, nós achamos que tudo é possível, né? E eles dizem: não, não dá. E arranja uma história para dizer que não dá. Aí eu disse: olha, secretário, vou dizer para você, realmente eu estou na contramão. Todo mundo sai do Rio Grande do Sul. E eu estou vindo para o Rio Grande do Sul. O senhor está certo e eu estou errado. Nunca mais eu vou botar os pés aqui. Me, é, cumprimentei ele e fui embora. E realmente eu passei, acho que uns 15 anos, 20 anos, sem botar mais o pé no Rio Grande do Sul. Agora, voltei, depois de dois, três anos, Agora é, na mão do ex-governador, aqueles é, que eles chamam lá de. É, do, do Sartori, né? onde ele liberou é, umas hidrelétricas que também estavam paradas 10 anos lá, nós estamos esperando 10 anos para fazer hidrelétricas, para fazer energia no Rio Grande do Sul. Aí fiquei tão feliz, eu disse, Sartori, agora a van vai voltar para cá e vai montar 50 lojas. Das 50 lojas, estamos montando a décima segunda agora é no Rio Grande. Na semana seguinte vamos montar a décima 12 mais 1. Vamos fazer a 12 mais um <laughs> né? Cara, e não vamos... gosta mesmo do PT. Não, não, mano. Porra. <laughs> onde, onde eu botei os pés com esse pessoal, só levei paulada. E não foi agora. Não foi agora. Sempre levei paulada. Porque não gosto de trabalhar e de quem trabalha. Não deixo fazer né? e, e atrapalha o desenvolvimento do país. Então, eu, eu soltei um, um, um vídeo, um, um post na minha rede. Em 22 anos, o que Porto Alegre perdeu em não ter uma van. Curitiba, a gente fez a primeira em 95, e vamos inaugurar mais duas agora, eu devo ter na grande Curitiba umas 14, 15 lojas. Caralho. Né? E Porto Alegre vai ter a, prime a primeira agora. Ou seja, se eu tivesse feito talvez a nossa loja lá em 1999, no ano 2000, né? Eu estaria, poderia talvez, estar tá com 10, 15 lojas. E A gente fez um cálculo de colaboradores, de tributos que a gente deixou de pagar né, para o município. Eu acho que uma loja, eu acho que foi 2,5 bilhões, eu acho, que em, em termos de salários, benefícios. Que podia ter ido para a cidade. Que, e ir para a cidade. Né? Quer dizer, uma. Né? 22 anos sem. Não, eu não consigo entender essa pira desses cara aí de, de, de ser conta Primeiro, você, tipo, nós somos anti-americanos. Tipo, por quê? Você é anti-americano? Eu não sou anti-nenhum outro país. Mas é anti-americano e usa jeans, usa iPhone. iphone. É, é. Tipo, gosta de McDonald's? É, gosta de McDonald's. Burger King. É. Usa é? internet pra caralho. É. Anti-americanos. Não existe isso. É. É. E outra é, meio... é ruim você ser anti uma nação, né? Tipo, eu não sou anti-cuba também, eu não sou anti-nada. Eu sou a favor de, dos seres humanos livres prosperarem, Isso. porra. E, e, e deve ter sido difícil realmente, você está há 30 anos na Havan, com a Havan, 35. Né? 35. Deve ser difícil ter vivido, tentado empreender num Brasil que tinha essa, esse pensamento dominante.